E aí, time? Thiago na área, canal Wildlife CR. Agora, segunda-feira, eu fui marcado pelo Michel, do Manual do Sobrevivente, na tag Apocalipse Zumbi. Tá? São 18 perguntas que vão abordar quem você levaria, o que você levaria, o que você carregaria consigo num ambiente cheio de Walker, sei lá, né? Vai que... Depende da referência que a gente usa, e a mais atual é o Walking Dead. Bom, eu tentei puxar mais pro lado da sobrevivência, de fato, né? Sem pegar muita questão de desenho e tal, né? De pessoas que efetivamente poderiam existir num contexto como esse de apocalipse zumbi, tá? Então vamos lá, primeira pergunta. Qual arma você usaria? Facão de 6 polegadas, uma arma relativamente leve, na qual eu posso ter a certeza de que se eu aplicar um golpe com ele, eu vou conseguir transpassar, seja a cabeça de um zumbi, seja um membro de algum malfeitor. Tá? Um morto a mais ou um morto a menos? Cara, foi vivo, foi morto vivo, vai pra vala, entendeu? Se quiser fazer mal ao meu grupo, vai pra vala. Então, tanto morto a mais como morto a menos. Certo? Terceira pergunta. Quais suprimentos você teria? Basicamente comida, sobretudo comida desidratada e comida liofilizada, bem como analgésicos para dor, febre, bem como antibióticos, tá? Para infecções bacterianas, né? Entre outros. Evitando febre e outros processos. Quarto, se seu pai e sua mãe fossem mordidos. Cara, se desse para amputar, beleza, tá? Mas normalmente não é isso que acontece, né? Então, infelizmente, eu iria esperar, né? Não teria coragem de fazer com eles vivos, efetivamente. Mas depois disso, era pro saco, tá? Infelizmente, é isso. Questão 5. O que você levaria na mochila? Kit de sobrevivência, que eu já mostrei aqui no canal, e o Everyday Carry, que eu também já mostrei aqui no canal. Tá? Tudo isso eu sempre carrego comigo, ou pelo menos todas as vezes que eu ando em campo. Tá? E é basicamente isso que eu precisaria, né? Para me manter vivo, conseguir alimento e defesa pessoal. Tá? Contando as lâminas, canivetes e tal. 6. Arma de fogo ou espada? Contando que eu já teria um facão de 6 polegadas, arma de fogo, tá? Somente para situações extremas no qual, sei lá, o cara tentou fazer mal a alguém, tá armado de faca e infelizmente ele vai pro saco, tá bom? E já ressalto uma Glock 9mm, tá? Arma pequena que pode, que eu posso conseguir mais munição e posso dar maiores disparos com ela. 7. Um caminho com homens ou zumbis? Zumbis, obviamente, né? São muito mais fáceis de serem enganados do que um caminho com homens em alerta, né? Que podem escutar qualquer tipo de barulho. Tá? Um líder para o grupo. Rick Grimes, do Walking Dead, sem dúvida alguma. É o sobrevivente que faria de tudo para ajudar as pessoas do grupo. Pergunta 9. Um personagem com conhecimentos médicos. Dr. Gregory House, da série Dr. House. Tá, um cara que tanto é infectologista como é cirurgião. Então ele poderia ser de grande ajuda, apesar do joelho estourado. Né? 10. Um personagem inteligente. Fitz, do Marvel Agents of S.H.I.E.L.D. É um cara que tem PhD com pouquíssima idade, né, com 20 anos. O cara sabe de muita coisa, tanto de bioquímica como de informática, de mecatrônica, então seria um cara de grande ajuda, tá? Pergunta 11, um personagem para morrer primeiro. Jair Bolsonaro ia pro saco. Tá? Um cara fascista daquela maneira só poderia se transformar, por exemplo, num novo governador ou num novo Negan, tá? Levando em consideração o elenco de Walking Dead. Então, tá fora. Beleza? Um personagem B10, a Carol do Walking Dead.
que é uma mulher que pode passar tanta imagem de mulher fraca, tá? E pode matar a cabeçada de gente como zumbis de uma pancada só. Então, era um personagem que eu gostaria muito de ter comigo, já que ela manda a porra toda pros ares, tá? É um personagem dos caras, Frank Underwood, o cara é político, faz as pessoas acreditarem que ele tá do lado delas, quando na verdade ele não está. Pergunta 14, um personagem engraçado. Alpha é teimoso, se pode ter zumbi, pode ter ET, então meu personagem engraçado seria Alpha é teimoso, que uma série da década de 70, 80 mais ou menos, e que eu às vezes ainda assisto e só falta me acabar de rir. Então é isso. Pergunta 15, um personagem medroso. Pô, eu tenho um amigo que hoje ele é segurança de uma loja de departamento muito famosa, tá? Que fez a graduação comigo e o nome dele é Ebert, é um cara medroso demais, tá? E ele é frouxo mesmo, assustado. Mas tem que lembrar que o cara medroso também é um cara que muitas vezes acaba não morrendo, né? Porque ele... um cara corajoso, ele pode se meter em situações a qual ele não pode suportar, tá? Tipo, enfrentar 10 zumbis numa vez. Tá? O cara medroso não, ele sabe os limites dele, ele geralmente pode correr e escapar de uma determinada situação. Então, Ebert, o meu personagem medroso é você. E é o cara que pode fazer o corre pra gente sem acabar morrendo. Beleza? Abraço aí pra mulher, pra filhota e tamo junto. Um personagem criança. Cara, Denis o Pimentinha é um moleque que é muito inteligente, é teimoso também, mas é muito inteligente e que pode ajudar bastante no contexto lá da situação do apocalipse zumbi, tá? Isso foi a pergunta 16. A pergunta 17 é um personagem qualquer. Justiceiro da Marvel. Ele é um cara relativamente bom, tá? Que se vinga de bandido, tem conhecimento militar amplo, tá? Ele utiliza até carro como arma, né? Um fogão. Então ele seria esse personagem qualquer que poderia ajudar muito no grupo. E pergunta 18, última pergunta, mas não menos importante. Um local de fuga, litoral, tá? É um local que pode me fornecer tanto alimento, água, se o cara souber procurar. Né, efetivamente, ampla visão de quem está vindo, tá? Dunas que podem dificultar a chegada de zumbis, assim como de pessoas, tá? Bem como a possibilidade, pelos materiais, né, a presença de coqueiros e outras árvores, de construção de abrigo, né, de plantação, né, pelo solo existente nessa região, tá? De cana-de-açúcar, feijão, dentre outros gêneros alimentícios. Então seria o litoral, meu local de fuga que eu escolheria, tá? Dando continuidade à tag, eu vou passar o desafio do apocalipse zumbi para as amigas ou para os amigos do canal Família Preparada, tá? Normalmente quem aparece é a Adriele nos vídeos dele. Eu acompanho eles desde que eles eram página do Facebook e hoje eles estão contribuindo bastante aí para formação, para informação de pessoas interessadas no contexto da preparação para a sobrevivência, beleza? Então tá aí o desafio pro pessoal do canal Família Preparada. Digam o que vocês acharam dos personagens e dos equipamentos que eu escolhi. Deixem um like no vídeo, se inscrevam no canal. Tá, vão estar ajudando bastante, o nosso canal aí tá com os projetos junto com o pessoal do GSE, então a gente vai trazer muita coisa e vamos pra natureza, galera. Valeu!